E fala aí, rapaziada, eu sou o Tizzy, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou gravando aqui mais um react, vou reagir ao vídeo Barça caiu e Real se salvou, paródia Tatum, Kevinho e Simone e Simaria do Fute Paródias. Esse daqui é o segundo vídeo do dia, então caso você não assistiu o primeiro vídeo, assista, tá aí no canal. Veja o vídeo e depois comenta, tá? Não vai comentar antes de ver o vídeo, porque ficou um pouco polêmico, mas veja o vídeo lá, tá aí no canal. Bora reagir, faz tempo que eu não gravo react do Fute Paródias, então bora matar essa saudade aqui juntos. Não esquece que as redes sociais estão na descrição, Snap, Twitter, Instagram. Confere aí que é muito importante. E vamos lá, né? Eu troquei de ângulo a câmera porque se eu deixo a GoPro ali em cima, ela pega o som do computador e fica um ruído no fundo. Então, infelizmente, eu tenho que trocar de ângulo. Se a galera curtia mais lá, infelizmente, ia ter que acostumar aqui, beleza? E bora lá, já pus o fonezinho dos deuses aqui, tô com o celular. E Go! Aqui, eu acho que o ângulo aqui pega, né? E o Tote danado já estava lá prever, filho. É o Tote. Cara, essa peca, né? Uniforme azul do Barça trouxe igual da Argentina, né? perder. Fez a Roma ter visões e achar que era Lazio. Então jogou a Lazio. A Roma com bravura. Fez o jogo da vida e uma virada bruta. A Roma jogou muito, fala a verdade. A loucura. Foi sanidade pura. Olha essa criatura, se ajuda o planeta, travessura. Fugiu aqui da terra e na cara dura. Viu o jogo lá da lua. Que maldade. 6 minutos e lá, já foi. Pode dizer. O Barça jogando perdido igual bebê. Ah, lá, foi mais um. É o De Rossi, moleque. O anãozinho deu ruim, o anãozinho deu ruim. Isso que dá jogar de azul. Coitado, Messi. Foi mais que lendária. Você acredita nessa classificação, filho? Diria. O Real em sua casa é um troço ruim de mexer. Por pouco também, quase que não foi embora. Roma, jogar e ganhar, se acabou pra valer. Do nada em rapadura, Juventus foi pra cima só na ousada. A Juventus, segundo jogo, jogou muito, muito, muito. Vou falar mais no final. Foi uma partida dura. Como foi? Aos 12 minutos, olha lá. Lá, já foi um. A Juve socando com vara de bambu. Ah, lá, foi mais um. Foi só complicando. Já tava dando ruim, já tava dando ruim. A reação do esse juiz não vai lá. E do Zidane é melhor, fica. A única coisa que não concordei foi essa expulsão. Você tem que ver os memes do que fizeram com o Cristiano Ronaldo sem camisa. Juve já foi, filho. Juve já foi, filho. Acabou? Cristiano Ronaldinho verde no final. O Ronaldinho, quer dizer que acabou. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo. Barça caiu, Real se salvou. Paródia Tatum, Kevinho, Simone e Simara do Fute Paródias. Bora conversar um pouco sobre o vídeo. Primeiramente, ontem ou antes de ontem eu gravei o react dos melhores momentos de Real Madrid e Juve, porém a UEFA bloqueou meu vídeo. Então tomara que agora não dê nada. O Fute Paródias ele usa pouca imagem do jogo. Ele acho que nem usou a imagem do jogo para não dar esse problema, né? Que já tiveram o vídeo bloqueado também. E agora eu tô mais que não dê nada. E cara, essa Champions League tá muito louca. Eu falei isso no vídeo lá. O Barcelona saiu pra Roma. Quase que o Real Madrid saiu pra Juve. Sendo que ele tava com uma vantagem de 3 gols, mano. Né? Tipo, não é algo surpreendente o Real Madrid sair pra Juve. É super normal. Porém, com uma vantagem de 3 gols e depois jogando em casa, aí sim é surpreendente. Então tá bem louca essa Champions League. Já saiu o resultado aí das semifinais. Quem que vai jogar contra quem? O Real Madrid vai jogar contra o Bayern de Munique. O Liverpool contra a Roma, eu achei que foi ótimo isso, sabe por quê? Porque dois times consideráveis hoje maior. O Liverpool ele tem muita história, mano. Eu acho que o Liverpool ele tem mais história que o Bayern, eu acho. Mas hoje em dia o Bayern tá com um timão, tá com um time mais forte. Então pegou dois times que hoje são considerados maior contra dois times que hoje são considerados um pouco menor. Então vai dar um jogão equilibrado pros dois lados, entre Liverpool e Roma e entre Real Madrid e Bayern. Então afinal, te garanto que vai ser muito foda. E cara, sobre esse jogo do Barça, me surpreendeu porque eu não vi o jogo. Foi 4-1 o primeiro jogo, então eu falei, cara,
Vai dar Barcelona, a Roma parecia que não tinha zaga. Deu até dó do goleiro do o Alisson, né? O goleiro do Brasil, porque a Roma não tinha zaga no primeiro jogo, foi surpreendente. Então, cara, eu não esperei nada. Pra mim, ia tomar mais um pipoco e me surpreendeu demais. Agora o jogo do Real, eu assisti um pouquinho só. Só os 30 minutos do primeiro tempo, vi um gol. E, cara, mano, a Juve tava destruindo. O Douglas Costa tava jogando demais. Eu vi poucas vezes o Douglas jogar assim. Ele tava jogando muito. A Juventus inteira tava jogando muito. Porém, o erro da Juventus foi não ter jogado desse jeito o primeiro jogo em casa. A gente não pode esquecer disso. Tem muita gente comentando: nossa, a Juve mereceu passar, não sei o que, jogou muito. Mas, galera, são dois jogos a eliminatória. Todo mundo tá esquecendo do primeiro jogo. O primeiro jogo o Real Madrid destruiu também. Se fosse assim, então, o primeiro jogo o Real Madrid também também merecia ganhar, entendeu? Merecia passar. Então, o erro da Juventus foi não ter jogado tanto quanto o segundo jogo. Tinha que ter jogado igual jogou o segundo o primeiro. E isso acabou ferrando a Juve. Porque se ela tinha jogado bem o primeiro jogo, ela tinha classificado com certeza. Porque o Real Madrid, segundo jogo, desligou. Parecia o Brasil no 7-1 lá contra a Alemanha. Tava igualzinho. Agora, sobre o pênalti, eu acho que foi pênalti, tá? Não fiquem bravos comigo. Eu sei que sempre tem gente que fala: ah, não foi pênalti, foi roubado. Cara, opinião sua, essa é minha opinião, vamos respeitar todo mundo, mais amor, menos ódio. Então, minha opinião é que foi pênalti, porém a expulsão do Buffon foi muito estranha. Tipo, eu não ia expulsar o Buffon por causa de uma reação dele. Tipo, ele só achou que não foi pênalti, não precisava expulsar, ele não fez nada, não agrediu ninguém. Isso eu achei muito errado, fiquei com dó do Buffon, porque provavelmente é a última Champions League dele e ele vai terminar a Champions assim. É muito triste, eu espero que ele jogue a Champions ano que vem, pelo menos uns dois jogos, só pra terminar uma memória boa. Porque isso foi bem triste pro Buffon, ele não merece terminar a Champions League assim, pela carreira inteira dele. Eu achei sacanagem. E é isso, galera, eu não vou olhar os comentários, porque aqui pelo celular fica ruim. Mas esse foi o react, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Foi muito da hora, eu sempre falo, mano, o Futebol Paródias, ele tira uma criatividade pra criar paródia, não sei da onde. Porque ele cria paródia de qualquer coisa. Se ele pegar uma batata, ele vai criar uma paródia sobre a batata. Eles criam paródia sobre qualquer coisa. Muito foda. Parabéns ao Futebol Paródias, que já tá com 3 milhões e meio quase de inscritos. Tá crescendo demais. Eu lembro quando eu gravei um vídeo, ele tinha completado 1 milhão, se eu não me engano. Então, tipo, tá crescendo demais. Parabéns a ele. A eles, paródia muito boa. Mais uma paródia aí de um sertanejo com funk também. Muito bom. E até o próximo vídeo. Não esquece de seguir as redes sociais. Instagram na descrição, que é o mais importante. E fui.